blows right now. I will hide you deep on the ground. Deep on the ground. Maybe on the top of the biggest tree. Biggest tree. From there you can see the blue sea. There's no dance in the dark, let the fireworks start. A ida à Índia foi posterior à gravação, foi anterior à gravação do disco. Nós fomos à Índia também tirar fotografias, porque tínhamos já o conceito para este disco, ainda que não tivéssemos nada gravado, nem as coisas muito alinhavadas ainda. Como tínhamos já o conceito de explosão, de cor, de alegria, de festividade, e o Nuno descobriu este festival na Índia, que é um festival religioso, nada tem a ver com música, não é? Pelo menos não é focado nisso. É um festival religioso onde as pessoas celebram exatamente isso, a vida, os deuses, a alegria. E durante uma semana toda a Índia se enche de cor, uma explosão de cor, porque as festividades são feitas através de, enfim, nós usamos as serpentinas, eles usam pigmentos de cor, então toda a Índia ganha cor nessa semana e nós achamos que era o cenário ideal para tirarmos estas fotografias, que no fundo são abrilhantam o nosso artwork. Um ano depois, isto em março do ano passado, um ano depois gravamos então o Explode, já não na Índia, mas sim em Madrid. Foram 4 meses em Madrid a gravar o disco com o produtor, com o Ken Nelson, que nos acompanhou em quase todo o processo, enfim, de composição e de gravação. E pronto, e o resultado é este Explode. É a nossa primeira vez que estamos aqui. A sala é fantástica. Nós, enquanto espectadores, já tínhamos estado aqui. Agora, enquanto gift a pisar o palco, é a primeira vez. As expectativas são ótimas, até porque toda esta ação de clubbing é muito, muito engraçada. E esperamos ter gente, obviamente, que tanto nos tem contactado via Facebook, via e-mail, para virmos ao Porto com este Explode. Cá estamos nós. Acho que estamos no melhor momento para apresentar o melhor espetáculo no Porto. E digo isto sinceramente, que acho que este evento é o evento certo para virmos apresentar o espetáculo que estamos aqui a montar, com vídeo, com o novo disco, numa sala que é emblemática no Porto e em Portugal. Let's go out swimming tonight.
perfect now to run away. Let's jump in your car, not look back. I'll come over and help you pack. Let's just drive and make no plans. Get to the ocean and hold hands. Bury our feet deep in the sand. Lay back and wake up together. Let's choose the cheesiest motel room with pink wallpaper and red velvet. She's my drop. Por começar a ter expressão pública, mesmo só a partir do momento em que lançámos o disco. Ou seja, até acabarmos um disco, produzirmos e editarmos, mantivemos sempre a banda fechada, sem dar concertos, sem existir, não é? E a partir do momento em que o disco saiu, começámos a tocar e foi a decisão que tomámos de fazer as coisas assim. O processo foi bastante intuitivo, até porque eu e o Paulo já tocamos juntos desde o século XIX e com o Pedro também já fizemos algumas coisas juntos e conhecemos-nos bastante bem e havia uma premissa que o projeto tinha de tentarmos usar os nossos instrumentos, os que nos são mais familiares, de uma maneira muito, muito pura, muito plug and play, ou seja, tentarmos dar o máximo de cada um dos nossos instrumentos. E com esta variável da voz, percebemos que se calhar a forma de começarmos a dar corpo à identidade da banda era começando pelas vozes, porque entretanto decidimos que eu também cantaria e começámos a fazer alguns ensaios, eu com a Graciela, e começou a surgir a possibilidade de uma identidade para a banda. E a partir do momento em que isso aconteceu e começaram a surgir canções, o processo foi muito rápido. Aí foi com poucos ensaios, decidimos ir para estúdio. Começámos a fazer um disco, ficou feito muito rapidamente, com muito poucos artifícios, é um disco bastante direto. Entretanto, nasce a editora por onde acabámos por editar o disco. Fizemos uma pequena espera até essa estrutura estar amadurecida, porque ela nasce depois de nós, ou pelo menos no formato que tem atualmente. E assim aconteceu, ou seja, trabalhávamos juntos já quase há um ano, quando o disco sai, sem nunca termos tocado ao vivo. Isso começou a acontecer no dia 5 de março. Houve um concerto antes do lançamento dele. This world that we know.
Yeah, I mean, I like Portugal. I think Portugal is situated on the best part of Europe, for sure. I really like that it's more or less just, you're very close to the coast wherever you are in Portugal. I think that's really nice. And we've been driving a lot in Portugal, and I really like the smells that touch out in the countryside, like a lot of eucalyptus, and I think it's really nice. I think I usually categorize my music in, like, my first three records was a triptych that was made, I mean, Whiskey, Tattoo and Poison were made in the same studio with the same musicians, with the same influences, with the same machines. And then I did two electronic tests with other producers. And then I went back into the studio again with the same musicians as my first three, and I started a second trilogy with Long-Term Physical Effects Are Not Yet Known, Self-Portrait, and then Spellbound. And it's the same musicians as I used in the 90s, but this time we decided to work without samplers, much more acoustic, much more. I wanted to bring in improvisation and more influences of jazz. And I wanted less to hide my voice behind a lot of, let's say, drum beats and, yeah, synthesizers. I think now after 8 albums, it's funnier to play live, because I feel that I can start to pick out a collection of songs to perform that becomes more and more important to me, and more
I feel like I can make a selection that I'm really proud of nowadays. It was very tricky to go out on tour after two albums or after one album, because then you didn't have very much to choose between. But nowadays it's, I have fun thinking of how I want the dramaturgy of a show. It's really fun to choose. Love has died, no more roads left to try, far away. Yesterday, so far.